E aí, galera, beleza? Olha só que Tereza Imaculada. Nós vamos dar um rolê na Bandeirante do Vilalba. Ala! Olha a Bandeirante do Vilalba, galera. Toyota. Que barbaridade, hein? Nós vamos andar de Bandeirante. Já andou de Bandeirante? Rapaz, eu nunca andei de Bandeirante na minha vida inteira. Hã? Fechou ou não fechou? Fechou ou não fechou? Com meia boca. Não, acho que é Toyota. Isso aqui compartilhou a raça do Corolla, é daqui, galera, ó. Olha, rapaz. Olha o Vilalba. Olha o ponteiro, pinto duro, pinto mole. Rapaz, é isso aí, ó. A folga é faz de besta. Ó, ó a folga pulando. Ela continua reta. O que, que é isso? Ar-condicionado ou é ventania só? Vento só. Rapaz, tem um monte de ponteiro ali. Olha, vem pra mexer. Que é aquilo, ó, combustível, óleo, temperatura, voltagem. Só um que funciona. Só um? Esse capô fino parece estar dando um trator, né? E o câmbio, ó, 5 marchas? É. Que motor que é isso aqui? Pai, diz que é 3.7 essa porra. Ele é diesel 3.7? É. Quantos cavalos será que deve ter? Sei lá. Ela é boa de ano, de ano, é 95. Ah, é 95 essa aqui? Foi até 2000, né? 2001, né? É, 3. Rapaz, que Toyotona bruta, hein, cara? Sistemão, né? Sistemíssimo isso aqui. Ó. Isso que é carro de homem, sério, né? E aí, Dudu, será que você consegue dirigir um trem desse? Será? Podemos dar um jeito, hein? O freio lá no fundo, hein? Foi. Ó! Essa subidinha aqui não é qualquer um que sai que você vai dirigir, não, filho. Trabalhar essas picapes, né? Tá louco. Aqui não dá problema nenhum nunca, não para em barro nenhum. Ué, que abriu? Espeto ali, parece bar, né? Vento brabo, hein? O que é essas bússolas aqui? O que será que é isso?
caminhonete de homem sério, né? Não é essas Toyota nova não, isso aqui, ó. Aí, galera. A bandeirante do Vilalba. Vilalba só mexe com trem. Com trem de homem sério, ó. Olha que legal essa Toyotinha, galera. Bandeirante do Vilalba, hein? Olha que legal. Vou mostrar pra vocês aí em detalhes. Bandeirante do Vilalba. Aí, ó. Carroceria de madeira, bom pra trabalhar. Olha os vidros, tudo original Toyota. Hein? Você viu os vidros, tudo original Toyota aqui? Acho que só o para-brisa que foi trocado. Foi. Massa, hein, cara? Olha o freio de mão. Nossa, olha esse porta-luva, rapaz, de lata. E o freio de mão aí? Bora? Bora. Eu vou no meio aqui. O povo até vai perguntar, ah, Dudu, você não vai dirigir? Rapaz, eu não vou me aventurar, não. Depois eu faço uma barbeiragem, bato aí. Esses trem aqui é difícil de mexer. É meio sistema, hein? É, tá louco. Esse volante é o quê? De Del Rey, será? Sei lá, é de Fusca, né? Então. O volante dela tá lá, original. Ah, é? Ele perdeu a... A rosca. A rosca, é. É escrito Toyota, será? Bem. A capinha daí, ó. Ah. Parece volante de gol quadrado, de Fusca, de Del Rey, não sei. O que, que é esse botão? Isso aqui é a luz. Booster. Tava apagada a luz dela? Tava. Nossa, nem tinha visto. Nem eu. Pô. Quase foi na ré. Aí, galera, rolei em Campo Grande, Toyota Bandeirante. O que você foi comprar lá? Água. Só água? Só água. Olha o freio. Vamos ver. Pisou tudo no freio? Ah, ela tem freio, sim. É que freio, pô. É fundo, né? Ah, no fundo. É bom. Ó, tem um... O que é esse 4x4, será aqui? A luzinha, né? Quando você traça, ele acende a luzinha, certo? Essa aqui traça lá na roda. Ah, essa aqui traça na roda. Você puxa aqui, aí tipo, você liga a tração, né? Aham. Se você não for lá na roda, girar lá, ela fica no 4x2, né? Imagina turbinar a bandeirantezinha dessa aqui, dar nojo nas caminhonetes aí. Ia ser massa, hein? Tem uns loucos no YouTube aqui. Que turbinou isso aqui. Postou um vídeo lá. É só pra trabalhar mesmo. Será que pega 160? Na 4 pista lá na pedreira, eu falo que pega, hein? Isso é uma queda livre. Rezar um. Oh, tá pegando 80 por hora parada. Rezar um Pai Nosso antes e vai embora. Tá na bota do CS10 ali. É engraçado. Com o boost. Mustang do Mortari. Cadê? Passou? Passou já.
engraçado o teto. Tubulação passando e bolo. Cara, que engraçado. E a buzina é ali, né? Ó, não precisa nem abrir a porta pra ver o chassi lá na, no, o escrito ali no adesivo. Ah, demora uma era pra chegar. É, galera, rolê de bandeirante. 1995. Quantos mil quilômetros ela tem, será? Ih, 900 mil? Não, esse aqui é aquele que... 100 mil e zero, né? Ah, tá. Ou seja, não dá pra saber a quilometragem dela. Ele vai entrar aqui, ver se é uma beleza. Vai, apertou o trem ali agora, acho que não dá nem pra passar. Não dá pra passar, não. Vai sim. Como que não vai, né, Vilão? Aqui, ah. Carteira C. Depois é... Passa tranquilo. Que coisa atrás, passa por cima. Cheguei. Cara, que engraçado, galera. Muito massa esse rolê de Toyota Bandeirante. Então, dei uma atualizada pra vocês aí da vida do Vilauba, que tinha GMC. Agora ele tá com essa Bandeirante aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrando que a gente tem vídeo 2 vezes por dia no canal, 12h e 5h. Beleza, galera? Falou!